Olá a todos. Rumo ao meu spot favorito. Tenho pescado consecutivamente robalos neste spot. O que tem variado é o número. Nas últimas 4 saídas, pesquei 14 robalos. Há pouco, junto ao cabo, cruzei-me com o veleiro da Volvo Ocean Race. Time San Ang Kai. Peixe, tenho peixe. Tenho que mudar de trampolim. O peixe está a bom bordo. Um grande robalo, cheio de caranguejo pilado. Veja o tamanho da barriga. Não estamos na época de desova. Este robalo tinha acabado de engolir 7 caranguejos. Fiquei rodeado de caranguejo pilado. Estão por toda a parte. Formam nuvens à superfície. Este ano é a primeira vez que os vejo aqui em tão grande número. O pilado, ao contrário de todos os outros caranguejos, vive em águas abertas. Com a ajuda da sonda, vamos ver o que se passa lá embaixo. Junto à superfície, até aos 5 metros, são pilados. Vejo-os por todo o lado. A meia água, a sonda provavelmente continuará a marcar pilado. As manchas de vermelho escuro apresentam na parte inferior cores semelhantes às da superfície, presumo serem também pilado. No verão, os pilados aproximam-se da costa para se reproduzirem. Os robalos perseguem os caranguejos e engordam com tanta abundância de comida. Em junho, este robalo bateu todos os recordes. Tinha 11 caranguejos na barriga. Continuo a pescar, mas sem resultado. Com tanta comida suspensa na água, começo a acreditar que os robalos só estão ativos nos curtos períodos em que se estão a alimentar. De regresso com vento de popa. Tenho um peixe.
Uma sarda. Vou aproveitar para trocar de amostra. Esta afunda mais 12 metros. Observem a montagem que utilizo. Peixe, tenho peixe. Estou a bater o recorde de velocidade. Siga 7,5 nós. Com a ajuda das rajadas, atinjo 8,5 nós. Espero que tenham gostado do vídeo. Vou deixar os robalos a engordar com o caranguejo pilado durante o verão. Até breve!